Esse aqui é o ginásio da cidade de Korati, também conhecida como Nakhon Ratchasima, aqui que o Brasil disputou, ou está disputando, né, toda a primeira fase da Copa do Mundo de futsal. Já já tem Brasil e Portugal, já já não, né? Eu tô gravando esse vídeo cerca de 2 horas antes do início da partida. A gente chega bem cedinho aqui no ginásio para que não ocorra nenhum tipo de problema. A gente já começa a falar com bastante antecedência para o Brasil. E eu vou andar por aqui, vou te mostrar a posição que a gente transmite o jogo, né? A posição da radiodifusora. Tá aí o Anderson Piccolo, dá um alô pra câmera, Piccolo. Aí a nossa posição de transmissão, tá tudo pronto, né? Tudo montadinho, tudo beleza. E o Jorge Braz, técnico de Portugal. Para que a gente faça uma grande transmissão com a seleção brasileira hoje enfrentando Portugal. Tocou uma buzina aí, deve ser para eu parar de falar. www.radiodifusora.com.br, a única emissora de rádio do Brasil aqui na Tailândia para a Copa do Mundo de futsal. Dá uma ouvida aí.